Ele deixou. Eu não sou muito bom não, viu? Ah! Se você não é muito bom, imagina eu! 200 vitórias com coroa! Eu não tenho nem metade das vitórias com coroa dele. Pode deixar. Na passada eu peguei 100 e pouco. Quase 200. Show. Daí nessa aqui, depois sei lá. Depois eu vou pegar aqui o seu nome aqui e vou jogar no Analytics lá pra gente ver quanto de, como é que tá seu como é que tá seus negócios. Beleza. O que, que é isso que você falou que vai jogar meu nome? É no Analytics lá, eu vejo como é que tá seu DPI, como é que tá, quantas vitórias você fez essa season, como é que tá seu matchmaker, seu nível de conta e quantas horas de Fortnite jogou. É assim, eu acho que é melhor não olhar não, sabe? Não, perder tempo sim, entendeu? Mas não. É sempre bom olhar pra você sempre tá melhorando o seu DPI. DPI é... Eu vou dizer pra você entender que DPI é o seu assertivo, viu? Aham. Uhum. Como é que tá a sua mira? Pode ir. Ah, entendi. Ó, passando vergonha em live. Tem dois squads. Tem dois duos, na verdade. Dois duos. E eles vão cair ali, tá? Aonde? Ali? Beleza. É. Eu vou cair aqui na casinha de cima, que é sempre meu drop quando eu caio aqui. Ok. Tô de olho nele já. Quer a 12? Não, tô suave. Beleza. Ó, vai cair aqui. Você quer ir lá pra eles? Tô. Ó, chegou mais um do lá, tá? Uhum. Você tem um? Ah, é zero construção, né, o farmando. É, não tem construção não. Então você tem que tomar cuidado, você não pode sair doido desse jeito não. Eu acho que nesse modo até seria melhor. Não desce não, não desce sozinho. Beleza. Sozinho você morre. Tô subindo. É famoso, não põe a cara não, você morre. Tá, é o seguinte. Deixa eu pegar um, tentar pegar aqui uma 12 aqui. Não, tô me sentindo gente importante. Esse aqui. Pegou os mini? Eu nem confio, Cruz. Ó, esse ali embaixo brigando. Tá, 12 eu peguei. Tá, certo. Anônimo. Vamos Pedro. Lá. Bora. Tem cara ali na água. É meu, esse é meu. Da água é meu. Anônimo. Eu acho que o PC jogando meio sozinho, sabe? Não tô fazendo nada. Tomei? Ah, com essas armas que você tem aí, você não dá pra você tirar de longe, não. Eu acho que eu já joguei uma arena com você, Pedro. Deu bem um. Quer ir pra lá? Tamo na mira. Quer ir pra lá? Pera. Tá. Mais um. Eu só não tenho arma de longe. Tem mais um do aqui, tá? Tá. Tem um pouquinho de munição de 12? Que eu só tenho uma. Tá na mão, tá aqui no chão. Obrigado. Vai falar obrigado. Ó, aqui ó. Tá. Se quiser você também. Depois me passa o nome do site lá que o Anônimo vai ver lá os negócios. Tá ok. Opa, tem cara ali dentro, ó. Tem cara ali dentro, ó. Tá. Você vai pra lá? Vou. Tá, eu tô indo. Deu bem um. Pegar. Tô indo. Deu bem os dois. Nossa. Dupla de hoje, Pedro... E o Fred peso morto. Vamos pra cá, ó. Onde marquei ali. A gente rotaciona e pega por trás. Bora. O ruim da MK7 que ela gasta muita munição. Verdade. Anônimo. Estou servindo de apoio moral. Simbora.
que serviu pra preencher. Pegar os vagalumes aqui. Enquanto não tem nada, no loot é melhor. Thank you. Tem um carro ali, a gente pega aquele carro ali. Tá. Tem de munição, tem munição. Ele tá. Porque ele tava por aqui, né? Ele conseguia ver. O que você tá formando? É que eu tava coçando o joelho. Tá farmando aí? É, então. Tá no automático, né? Aham. Uhum. Mas eu acho que agora pra treinar um pouquinho no mouse e teclado... Ih, essa daqui não dá pra pegar não, vai ter que pegar aquela ali. Crutes, ele tem 200 coroas. Mas acho que agora pra mim ir me acostumando no mouse e teclado, acho que eu vou no zero build. Tô na caçada. Quer dirigir? Pode ser. Eu tô com 15 crotes. Eu gostei do pack que tá na loja lá da streamer. Só não acho que vale 2 mil V-Bucks, não. E você, Adan? Mais ou menos, e o Pedro? E o que, que você acha, Pedro, daquele pack que lançou na loja? Eu acho legal. Só que é um pouco caro, né? Agora pra levantar suspeita. Tem cara em bobines. É, vem comigo. Tá vendo aqui o clima aqui? Uhum. Um ano. Pra levantar tanto suspeita. Tá. Nossa, eu nem sabia que tinha esse clima aqui. A gente vai pra bobinas? Vai ali em cima? Vamos esperar os caras aqui, ó. Porque aqui onde nós estamos é passagem pra eles passarem pro posto. Lá em cima tem cara. Pode atirar se vê um? Pode meter bala. Tá ali no. Tá no tanque, tá no tanque. Vixe, aí no tanque é difícil, hein? Quebrei a roda do tanque. Ó, espantei o cara. Cheio de bot aqui. É, bot. Tô nas redes aí. Pegar kit. Comprar safe, porque a gente tá ficando bem... Nossa, meu aqui. Loot tá todo lendário. Pega uma atadura. Você pegou o kit ali? Aí. Ah, não, você tá com kit, deixa. Ó, tem cara no posto, tá? Tem um duro no posto. Nossa, como você pode sabe? Pode correr. Porque a nossa caçada tava lá agora. Ah, tá. Eu falei, uai, esse cara é um gênio. Tá adivinhando as coisas, você viu, mano? Vamos pra cá, vamos pra cá. Por quê? Ó. Não, já tô feliz. Não. Carrega suas armas. Ele descobre onde tá as coisas e você não. Bem capaz que eles estão de ônibus, que eles estão muito rápido. Tá. Ou de carro, normal. Eu acho que o ônibus é o melhor veículo da Season. É o mais chato. Então. Tem cara atrás dele, ó. Marca pra mim. Ignora e vambora. Sim. Vou abrir o baú. Tô indo. Tem cara também ali, ó. Tá. É, eles estão brigando agora, os quatro que eu marquei. Os dois quatro estão brigando. Beleza. Logo aqui na frente tem cara também, tá? Tá. Aqui no santuário tem pessoas.
Tá precisando de alguma coisa? Não, tô bem tranquilo. Como tá seu loot? MK7, 12 de tambor e a SMG azul. Que é que é essa 12 aqui, ó? Não, tô usando a tambor, melhor. Beleza. Eu prefiro aquela de um tiro, sabe? Sim, mas ela, se você errar o tiro, você já era. Verdade. Mas também se acertar é quase impossível de você não matar o cara. Porque ela dá muito dano. A lendária é quase 20 kills. Vamos que a saída fechando tá bem longe. E essa sempre dói muito. Que? Deixou a cura? Vem cá, Pedro, vem cá. Tá com fenda aí? Tô com fenda. Vamos fendar pra ali, ó. Já marquei. Tá vendo o mapa marcado? Aham. Ó, tem cara aqui, logo aqui embaixo aqui, tá? Tá. Ambos os lugares. Tanto no santuário. Ó, ali embaixo. Falei, esse cara é ônibus? Aham. É verdade. É pela movimentação. O carro demora mais que montanha. Então o ônibus sopa mais rápido. Então pela movimentação do saque ônibus. Os caras tão tentando atirar em mim. Vai esquivando. Aham. Vou mergulhar e vou atirar neles. Ó, tem helicóptero aqui comigo. Pede ajuda, da sua ajuda. Eu tô em cima de helicóptero. Você. Helicóptero. Tá, atira na hélice. Pausa e atira na hélice. Na tá. Hélice. Ok. Nem tô vendo eles. Eles saíram. Precisa focar na hélice? Não, voltaram também. Ficou embaixo. Tem um logo embaixo. Tomou. É embaixo. Simbora. Primeiro ataque. Boa! Eu tentar construir? Tem mais cara. Ixi, como que eu vou subir agora? Vai pra frente. Tem mais cara comigo. Meu Deus do céu, calma aí. Eu vou ter que dar a volta porque eu caí. Não, fica tranquilo. Relaxa, segura um pouco. Só por aqui na praia. Tá. Tamo negativo. Não vamos tomar costas, isso é importantíssimo. Ô Pedro, como que você sabe de tudo isso? A noção de game. Fortnite não é só construção, não é só. Tem que ter noção de game também, entendeu? Aham. Recarrega suas armas, mantém as recarregadas. Vai vir cara dali. Ó, o ônibus ficou pra trás, certo? Aham. Então, bem capaz que vocês vão querer pegar o high ground. Fique de olho. Vejo ali dentro. Marca aí que eu vou tentar acertar com a sniper. Tem mais um? Onde? Nossa, quase! Cuidado, que eles são a sniper deles é perigosa. Esconde atrás. O de cima tá muito na vida, tá na luta branca. 30 de vida, 30. Ele tá correndo. É o lado de trás, ele tá correndo. Vamos! Nossa! Sim. Olha! Consegue marcar? Ó, marquei. Nossa, velho! Aqui. Marquei. É seu, ele é seu. Não, não tem arma de longe. Mas eu tô indo pra ele. Tem cara atrás, tá? Tá. Beleza, tô indo na negativa dele. Pronto. Seu, é seu. Tirei o shield. Matou? Não. Matei. Boa. Tem cara comigo aqui, ó. Calma aí que eu vou me relaxar, tô indo. Tem assim um bufo aí. Onde? Aqui, ó.
Ali, onde eu marquei lá. Olha lá, lá. Eles calma lá, aí. Eles lá. Vou, tô me healando, tô me healando. Tá. Aguenta o que é que eu vou? Heal aqui no high ground comigo aqui, ó. Heal aqui em cima, tá. Aqui, ó. Não, já tô indo pra você, já tô indo pra você. Ah, tem cara lá em cima, lá, ó. Marca. Tá, tô vendo. Mas tem cara aqui na frente também comigo, ó. Beleza. Vai focar em qual? No de cima ou no de baixo? Acho melhor no de baixo, né? No de baixo, né? Aqui, no de baixo. Tá se healando? Tá se healando, não. É só um? Quer achar? É só um, não. Não? Não. Ó, o de cima tá montando, tá macetando a gente. Tá naquela árvore ali. E o carro tá fugindo. Onde é? Tá na vila aqui, ó. Atrás, atrás. Tá voltando, tá usando a van. Vamos matar, vai. Marca ele, marca ele. Calma, calma. Ó, ficou em choque. É o famoso eu choque. Eu vou tirar o carro. Nossa, eu não conseguia mirar, velho. Tem mais cara vendo você. Ali, tira a cara, tira a cara, tira a cara. Consegue marcar ele pra mim? Vou tentar. Beleza. Olha, tô tentando te spotar. Vamos pegar safe? Bora. Vamos contornar eles. Olha, me caça aqui se você quiser. Vou em troca da sniper, né? O que você acha? Tô ali, ó. Tô ali, ó. Olha lá, na grama. Tá marcando a gente. Spotar. Atrás, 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 atrás. Ali. Vixe, pegaram o tanque. Vem comigo, vem comigo. Marquei. Ó, na pedra, ele correu. Aqui é um pouco safe. Mas eu tô com um pouco de receio que tem cara aqui. Ó, toma cuidado. Tá com a sua arma recarregada? Tô, tudo. Boa. O tanque é o seguinte, vamos ter que quebrar a roda do tanque. Beleza. Esse tanque vai atrapalhar nós, muita gente. Quase peguei kill. Aquela coisa tem cara. Você viu que no bumbum do tanque quebra mais rápido, né? Quebra a roda do tanque, a roda. Tá, tô. Não dá pra mim. É, se atirar no motor do tanque, o tanque ele para, você sabia, né? É, mas ele não tá de costas pra mim, não, o tanque. Aham. Uhum. Não, só tô falando. Atira o tanque. Tá. Só aperta o botão no meio pra dar uma coisa. É vocês, uma dupla e um solo. Eu acho que o solo tá ali, naquela moita ali. Vem comigo, vem comigo aqui. Onde? Ah, tá. Vai no drop. Ó, tentaram spotar a gente. Ali. Ó. Vai neles. Tomou 20. Ele não tá me vendo, ele. Me viu, agora me viu. Agora viu. Nossa. Ah, ele tacou. Ele tacou bombinha de choque em mim. Explodiu o tanque. Matei ele. Brad, vida, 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 vida. É vocês e um solo, é vocês e um solo. Sim, sim, sim. Meu Deus. Atrás. Quase. Vou marcar pra você. Marquei. Ele é nosso, tá? Ele é meu, ele é meu. Tá morto, tá morto, tá morto. Ai! Au! Vitória Royale!
verdade, Pedro, eu te carreguei.